Olá, queridos amigos, nossas saudações cordiais. É com grande alegria que estamos aqui de retorno para o nosso 4º dia do Seminário As Mulheres do Evangelho, aqui no canal Lições de Amor, nesse ano de 2022 em que a gente faz a 3ª edição desse nosso seminário. E hoje, nossa querida amiga Socorro Souza nos falará sobre o tema As Mulheres Libertas pelo Amor. Então, vamos todos ter a atenção, o carinho e nos abrir para essas reflexões propostas pela nossa querida companheira. Então vamos ouvir o que ela tem a dizer. Olá, uma grande alegria hoje estar aqui com vocês para refletir sobre o Evangelho de Jesus e para refletir sobre Jesus, o libertador das mulheres, da mulher, e como falar de Jesus, se não trazer para nosso meio, para nossa conversa, Maria. Maria, a mãe de Jesus. Maria, a Virgem Santíssima, que à Terra trouxe Jesus. Em sua missão belíssima, nos ensinou a carregar a cruz. Ela, de muita coragem, ao lado do filho permaneceu, vendo os espinhos da romagem, firme e forte, não esmoreceu. Nas horas das aflições, a ela recorremos, que interceda junto ao Mestre, para iluminar nossas lutas, e a ele agradecemos a vida no orbe terrestre. Salve Santa de Jesus, salve Santa Mãe de Jesus, que conosco vive e reina, os nossos passos enche de luz, nos caminhos que o amor comina. Jesus e Maria, todas tocadas, todas as Marias tocadas, porém pelo verbo renovador do Divino Mestre. Ninguém respondeu com tanta lealdade, com tanta firmeza, com tanta veemência aos apelos celestiais do que as mulheres. As mulheres guerreiras, as mulheres que naquela época passavam por difíceis situações, porque não eram valorizadas. As mulheres, na época de Jesus, como muitas até hoje, eram mulheres submissas, mulheres preparadas apenas para serem mães, para serem donas de casa. E tão fortes guerreiras que foram as mulheres da época de Jesus. A começar por Maria. Maria, aquela que recebeu em seu ventre Jesus. Maria, que na sua infância ficou órfã e foi criada pelos sacerdotes, que teve eles como os seus tutores. E logo depois conhece José, assim como está escrito em tantos escritos religiosos, em tantos escritos de pesquisas. Então, Maria, na sua preparação divina do mundo espiritual, vem à Terra e se prepara para receber em seu ventre Jesus. O quão forte foi essa mulher e o quanto ela não é tão falada quanto os discípulos, quanto os apóstolos. E Maria teve e tem um papel muito importante na nossa vida. Tanto que nós, mulheres, recorremos sempre a ela para interceder por nós. Maria, no seu coração tão amoroso, também acolhe em sua colônia os suicidas. Mas na época de Jesus, na época que eclodiu o cristianismo, tantas Marias, tantas mulheres tiveram seus papéis tão importantes e tão pouco são falados nos evangelhos. Nós tivemos muitas, mas algumas sequer têm o próprio nome citado nessa sociedade extremamente machista. E até hoje nós sofremos com tanto machismo. Mas até agora, nós somos guerreiros e continuamos levando o Evangelho de Jesus a começar no nosso lar. Somos nós, a maioria das mulheres, que ensinamos os nossos filhos a se conectar com Deus. Somos nós, mulheres, mães, que rezamos junto com os filhos. Não estou aqui desmerecendo o papel masculino, o papel de pai. Mas hoje nós vamos falar das mulheres, da importância das mulheres na divulgação do Evangelho de Jesus. E quantas mulheres nós temos? Nós temos como destaques para os feitos masculinos na Bíblia, nos papéis como sacerdotes, pastores, padres. E as mulheres sempre ficando um pouco esquecidas por conta dessa cultura machista, por conta da submissão que as mulheres tiveram e têm desde os primórdios aqui na Terra. As poucas mulheres que tiveram destaque não são tão faladas. Nós temos muitas mulheres, muitas Marias. Nós temos a mulher samaritana. Nós temos a viúva de Naim. Temos a adúltera, temos a mulher que sofria 12 anos de hemorragia ao ser tocada, ao tocar o manto de Jesus, ao tocar as vestes de Jesus, foi curada. Nós temos a mulher do Tiro Sidom, nós temos a filha de Jairo, nós temos a sogra de Pedro, e tantas mulheres como as esposas dos apóstolos, as esposas dos discípulos que ficavam cuidando de sua família. Muitas cuidando da alimentação, provendo a alimentação dos seus filhos, enquanto os discípulos saíam a evangelizar com Jesus. Mas elas não são tão lembradas. Elas não ganharam destaque nas leituras sagradas. Contas as mulheres que têm destaque na Bíblia. Nós temos também Maria de Madalena. Nós temos Marta e Maria, irmãs de Lázaro, que Jesus se hospedou várias vezes na casa desses irmãos. E a gente nota o quanto havia um carinho enorme de Jesus por elas. E Jesus sai curando as mulheres. Jesus olhava para as mulheres com tanto carinho, com tanto respeito, que muitos dos homens se sentiam enciumados. Assim como Pedro tinha tantos ciúmes de Madalena. Porque Jesus respeitava, Jesus valorizava. E na época, isso não era comum acontecer. E Jesus foi o primeiro a ensinar para todos nós os direitos humanos. Jesus olhava para todos nós e olhava com igualdade. Ele não fazia distinção de quem era homem, de quem era mulher, de quem era preto, de quem era branco, rico ou pobre. Jesus veio nos ensinar a amar o próximo. Jesus veio ensinar que a gente deve fazer pelo outro aquilo que gostaria que fizesse por nós. E Jesus, ele convidava os homens a segui-lo, mas as mulheres seguiam Jesus com devoção, com tanto amor. Eram elas que corriam para preparar as comidas. Eram elas que lavavam os pés. Eram elas que enxugavam os pés de Jesus com seu próprio manto, mostrando ali a doçura, a fortaleza, a crença. Elas não precisavam de muitas coisas para acreditar, para seguir Jesus. Elas eram tocadas pelo amor, pela grandeza do que ele olhava para cada uma delas. E Jesus segue curando, Jesus segue amando. E as mulheres seguiam Jesus. Temos um grande nome também, que é Joana de Cusa. Joana, que tinha o seu marido um pouco difícil. E ela vai conversar com Jesus, e Jesus aconselha que o papel dela, o maior papel dela, era dentro do próprio lar. Era evangelizar seu esposo e seus filhos. E assim como é o nosso papel de mãe é evangelizar os filhos, é levar os filhos para a evangelização, seja espírita, seja católica, seja protestante. Mas lembrar sempre de evangelizar. Assim como está escrito no Evangelho segundo o Espiritismo, como está escrito na Bíblia, como está escrito no nosso coração, na nossa consciência, do quanto a gente precisa seguir Jesus, do quanto a gente precisa aplicar os ensinamentos de Jesus dentro da nossa casa, dentro do nosso trabalho, onde quer que a gente vá, colocar o Evangelho de Jesus, não somente no livro embaixo do braço, mas colocar o Evangelho de Jesus dentro do coração, na cabeça e na prática diária. Porque foi assim que a gente aprendemos, foi assim que nós aprendemos a seguir o Cristo. Foi assim que a gente foi iluminado por esse Evangelho, o Evangelho do amor, o Evangelho da fraternidade. E certamente não foram somente essas mulheres, não foi somente a mulher que estava com hemorragia, não foi somente as viúvas desamparadas que Jesus olhou, que Jesus tocou, que Jesus curou. Somos todas nós, diariamente. Somos todos nós que até hoje seguimos confiante na bênção divina, confiante no amor pleno que Jesus tem por todas nós. Nós estamos aqui, sempre procurando levar o Evangelho de Jesus para todos vocês, para todos nós. Porque quando a gente fala, quando a gente lê, quando a gente estuda, o primeiro ouvido são os nossos. São os primeiros ouvidos a ouvir essas palavras. E Jesus, ele tocou o coração das mães aflitas, tocou o coração das viúvas desamparadas, das meninas órfãs, que procurava refúgio, consolo, orientação com ele, com Jesus. E Jesus sempre paciente, ouvia e curava cada uma delas. Jesus, na sua grandeza, vem nos ensinar o verbo do amor, o verbo da caridade, o verbo da fraternidade. E Jesus é a nossa grandeza. É com Jesus que a gente aprende a ser forte na dor, a ser amorosos ao tocar corações, a ser fortalecido quando damos o nosso ombro, para que aquele coração aflito seja acolhido. Jesus, ele é a nossa fortaleza. Jesus ante o sofrimento, Jesus ante as nossas dores, ante as nossas lutas. E eu vou trazer mais uma poesia que fala de Jesus, que é Jesus ante o sofrimento. É uma poesia autoral que diz: Jesus ante o sofrimento nos mostra o trabalho como tratamento, servindo aos irmãos como ele ensinou, nos elevaremos se amar como ele amou. Com Jesus nosso fardo se torna leve, nas tribulações ele vem nos amparar, dizendo: meu filho, se levante, seja breve, leva a luz para os caminhos aclarar. Esquece sua dor, enxuga as lágrimas aonde for. Acolhe com carinho, meus irmãos amados. Sois o sal da terra, trabalhas com ardor. Honra seu compromisso, outrora firmado. Seja grato por poder trabalhar. Ressignifica os erros do passado. Seja virtuoso, ajude a espalhar esperança, luz e o bem versado. O bem versado, ensinado pelo nosso Mestre Jesus. O bem versado, ensinado por Maria de Nazaré. O bem versado, ensinado por Joana de Cusa. O bem versado, ensinado por Maria de Madalena. E a grandeza do Mestre Jesus, quando os homens trouxeram Maria, a mulher adúltera, trouxeram ali aos pés de Jesus, querendo testar o amor de Jesus, querendo testar a conduta de Jesus. E trouxeram elas ali humilhando. E Jesus, na sua grandeza, começa a escrever no chão. Levanta e diz: quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Porque aqueles homens que estavam ali acusando, aqueles homens também eram adúlteros. Mas devido ao machismo, devido à mulher ser tão submissa, eles se engrandeciam e eles queriam humilhar. E Jesus olha para aquela mulher, olhando para o coração dela, para o coração sofredor, para o coração humilhado, e diz que não a julga. Diz: vais e não peque mais. Mostrando que todos nós somos iguais. Que assim como aqueles homens queriam acusar a mulher adúltera, eles também eram cheios de pecados. Eles não tinham condições nenhuma de estar ali apontando, de estar ali julgando. E foi essa mulher, assim como outras tantas mulheres, que seguiram firme, levando o Evangelho de Jesus. Maria de Madalena, que vivia sendo amigas dos homens, vou dizer assim, que conquistava os homens, que tinham um poder sobre eles. Mas Maria Madalena sentia um vazio muito grande, porque tudo aquilo, toda a riqueza que ela adquiriu, todo o controle, toda a sedução que ela tinha sobre os homens, aquilo não a fazia feliz. E por muitas vezes ela entrava num profundo sofrimento, numa profunda dor. E foi ao olhar para o Cristo que ela se encheu de luz. Foi olhar para o Cristo, onde ele diz, vai, seja mãe de tantas crianças. E Maria, recebendo o conselho de Jesus no seu íntimo, torna-se uma grande discípula. Maria segue Jesus. Maria pega toda a sua riqueza. E a riqueza maior que ela adquiriu foi a riqueza do amor. Foi a riqueza de ser mãe. Foi a riqueza de cuidar de tantas almas. Jesus não condenou Madalena pelos seus pecados. Jesus libertou Madalena dos seus equívocos. Ele olhou para Madalena e viu a grandeza que existia no seu coração. Viu a grandeza do amor que ali habitava. Aquele vazio que Madalena sentia foi preenchido com o amor de Deus, com a luz divina ensinada por Jesus. E na Bíblia, para vocês verem, vou trazer um pouquinho do quanto havia o machismo, do quanto havia a discriminação pelas mulheres. Em Eclesiástico 9, versículo 2, diz assim, não se entregue a uma mulher para que ela não o domine. Olha só, falando que os homens não deviam se entregar às mulheres. Mas olha que beleza, porque sabia que a mulher tinha um poder muito grande. E os homens não queriam ser dominados pelas mulheres. Mas a mulher tinha um poder. O poder de cuidar da casa. O poder de cuidar dos filhos. O poder de organização. Enquanto os homens iam trabalhar, iam às caças, a mulher cuidava de tudo. A mulher educava e a mulher ainda tinha tempo de evangelizar. As mulheres que seguiram Jesus, elas não deixaram sua família de lado. Elas não deixaram de fazer suas tarefas de casa, suas responsabilidades com os filhos. Mas elas seguiram Jesus. Nós temos no livro Há 2000 Anos, a mulher de Público Lentos. Ela foi a única que correu para pedir que não matasse Jesus, para implorar pela vida do Mestre. E por isso ela sofreu tanto, porque houve a calúnia contra ela, a calúnia de que ela estava traindo Públio, e Públio acreditou. Mas mesmo assim, diante de toda essa calúnia, de todo esse sofrimento, em momento algum, ela deixou de seguir Jesus. Em momento algum, ela deixou de acreditar. E ela morreu feliz, sendo devorada por leão, muitos leões ali, aquelas disputas. E ela se encheu de luz. Em Eclesiástico diz também, foi pela mulher que começou o pecado, e é por culpa dela que todos morremos. Aquela velha história de Adão e Eva. E para que não fiquemos só no Antigo Testamento, nós trazemos Coríntios 11, versículo de 7 a 9. O homem não deve cobrir a cabeça porque ele é a imagem e o reflexo de Deus. A mulher, no entanto, é o reflexo do homem, porque o homem não foi tirado da mulher, mas a mulher do homem. Nem o homem foi criado para a mulher, mas a mulher para o homem. Aquela velha história que a mulher foi criada da costela do homem. E, a partir disso, começa a submissão, como se a mulher fosse parte do homem. E por ser parte do homem, por ter sido criada da costela do homem, ela tinha que ser obediente, ela tinha que ser submissa. Ela não tinha voz nem vez. Mas Kardec vem desconstruir tudo isso. Jesus vem desconstruir tudo isso. Quando Jesus dá oportunidade para Maria de Madalena evangelizar, para tantas outras mulheres. E continuando ainda em Coríntios 14, 34 a 35, que as mulheres fiquem caladas nas assembleias, como se faz em todas as igrejas dos cristãos, pois não lhes é permitido tomar a palavra. Deve ficar submissa, como diz também a lei. Se deseja instruir-se sobre algum ponto, pergunte aos maridos em casa. Não é conveniente que a mulher fale nas assembleias. Olha quanto preconceito existia da submissão à mulher. E o Evangelho afirma que muitas mulheres, apesar de tudo isso, apesar de todo esse preconceito, elas seguiam Jesus. Elas levantaram a cabeça e seguiu. E foi muitas delas que abriram as suas portas para que começasse as reuniões dos cristãos nos primórdios, na época onde eclodiu a cristandade, onde os cristãos se reuniam nas casas. Muitas reuniões eram organizadas por mulheres. Os evangelhos afirmam que muitas mulheres seguiam Jesus em suas andanças pela Galileia, e auxiliava com seus recursos a comprar mantimentos para o auxílio da necessidade. Por isso, pais e maridos consideravam que Jesus as havia enfeitiçado. Então, havia um ciúme dos homens, achando que Jesus tinha enfeitiçado as mulheres, porque as mulheres seguiam Jesus com devoção, com amor, com tanta segurança, com tanta certeza do amor do Cristo, com tanta certeza do amor de Deus, com tanta certeza que Cristo era o enviado de Deus para a nossa orientação, para ajudar na nossa salvação, para ensinar as benevolências da vida, para ensinar as virtudes aos nossos filhos. E por isso muitas passaram a seguir os ensinamentos do Mestre Jesus. Por essa fortaleza, por aquela energia vinda do Cristo, que as encantava, que deixava elas embebecidas do amor. E quantas foram tocadas profundamente, ao ponto de aliviar seus próprios sofrimentos, aliviar suas dores, e fortalecidas com o Evangelho de Jesus, elas criaram força para evangelizar também seus maridos, para compreender mais os seus filhos e para seguir amando, sendo a fortaleza como Maria foi, porque Maria, mãe de Jesus, ela não, em nenhum momento o abandonou. Quando João veio anunciar que Jesus tinha sido preso, ela correu para vê-lo. E ao chegar lá, como diz muitas pesquisas, como diz muitos escritos, quando chegou para ver Jesus, ela foi empurrada, ela caiu, ela foi ferida, o sangue escorrendo pela sua cabeça. E ela deu plantão ali do lado de fora, onde Jesus estava preso, desesperada, chorando, sentindo a dor que ela previa no seu coração, porque no fundo ela sabia de tudo que ia acontecer com Jesus. Ela sentia o que ia acontecer com Jesus. E ela passa a noite ali fora da prisão, esperando para ver o filho. E ela segue a crucificação de Jesus. E quando Jesus está ali, prestes a desencarnar, ele olha para João e diz: eis aí tua mãe, e Maria, eis aí teu filho. Você imagina a dor de uma mãe ver seu filho ali ser crucificado daquela forma. E Maria sentiu a dor. E Maria seguiu sendo mãe de João. Maria seguiu cuidando de tanta gente. Tanto que João chamava ela de mãezinha. E é muito emocionante a gente saber dessas histórias. É muito emocionante a gente viver um pouco da história dessas mulheres. E nós temos tantas mulheres na nossa história. Temos Joana de Cusa, que depois teve outras encarnações, como Clara de Assis, e hoje segue no mundo espiritual, evangelizando através de Divaldo Franco. Nós tivemos Irmã Dulce, Madre Teresa de Calcutá, tantas mulheres que continuam o legado evangelizando. Nós temos hoje Sandra Borba, nós temos hoje Maísa Braga, nós tivemos Amélie Boudet, que trabalhou ali incessantemente junto de Allan Kardec para codificar essa doutrina tão consoladora, a doutrina do amor, a doutrina da vida, essa doutrina consoladora. E tantas mulheres que seguem proclamando, divulgando o Evangelho de Jesus com essa grandeza de amar, com a grandeza de ensinar para os seus filhos, desde a barriga, o amor. E é o amor de mãe que se aproxima muito do amor maior, do amor fraterno. E para falar ainda, continuando falando das dificuldades das mulheres da época e de muitas mulheres ainda hoje, a questão 818 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: de onde se origina a inferioridade moral da mulher em certos países? E a resposta é: do império injusto e cruel que o homem tomou sobre ela. É um resultado das instituições sociais e do abuso da força sobre a fraqueza, entre os homens poucos avançados do ponto de vista moral. A força faz o direito. E continuando a pergunta 820, a fraqueza física da mulher não a coloca naturalmente sob a dependência do homem? E a resposta é: Deus deu a uns a força para proteger o fraco e não para se servir dele. A emancipação da mulher segue o progresso da civilização. Sua subjugação caminha com a barbárie. E segundo os postulados espíritas, a mulher ainda possui a elevada e sagrada tarefa de formar e educar as almas trazidas à reencarnação. Somos nós que recebemos os espíritos. Somos nós que carregamos esses espíritos, dando a oportunidade da reencarnação. Carregamos eles no nosso seio por 9 meses, alguns menos, mas nós carregamos. Somos nós que alimentamos essas crianças nos primeiros dias, nos primeiros meses, nos primeiros anos de vida. E nós, que muitas vezes realizamos cotas de sacrifício, cota de renúncia, de disposição e de dedicação. E o trabalho da mulher é sempre a missão do amor, estendendo-se ao infinito. E na pergunta 821 do Livro dos Espíritos, diz que as funções para as quais a mulher está destinada pela natureza tem uma importância tão grande quanto a dos homens? Kardec pergunta: as funções para as quais a mulher está destinada pela natureza têm uma importância tão grande quanto a dos homens? E os espíritos respondem: tem-se a seguinte resposta da espiritualidade superior: sim, e maiores. É ela quem dá as primeiras noções de vida. Porque somos nós que damos a vida. Somos nós que trazemos para a vida, para essa encarnação, os espíritos. Somos nós o primeiro amor a dar ao filho. Porque nós já conchegamos em nosso ventre. Nós abraçamos essas crianças dentro do nosso coração. O amor de mãe nos faz evangelizar. O amor que nós temos pelo Mestre Jesus nos torna melhores. O amor que nós carregamos para deixarmos nossos filhos nas escolas, para deixarmos nossos filhos sendo cuidado por outras mães, para que a gente possa trabalhar pelo sustento. Isso nos engrandece, porque a gente pode ser evangelizadora, podemos ser mãe, podemos trabalhar, podemos ser dona de casa. E em momento algum, esse amor diminui. Em momento algum, a gente se torna menor diante dos filhos, diante das nossas ovelhas que nós seguimos a evangelizar. E nós temos os exemplos dessas mulheres que foram tão grandiosas, que são tão grandiosas, exemplificando o que nós devemos seguir hoje e sempre. E para finalizar esse momento de reflexão, onde eu trago a reflexão primeiramente para mim e segundo para vocês que estão nos assistindo, eu quero dizer que é uma grande alegria poder estar aqui hoje, refletindo um pouco sobre vocês. Porque quando se fala das mulheres do Evangelho, eu estou falando de cada um, de cada uma que está nos assistindo. Falar de Maria de Nazaré, falar de Joana de Cusa, falar de Madalena, falar da Samaritana, falar de Marta, de Maria, falar de tantas outras mulheres do Evangelho, é falar de cada um cristão, é falar do amor de Deus, é falar da luz divina que habita em cada um de nós. E eu vou falar uma última poesia, que é Avante, que diz assim: um passo de cada vez, seguindo sempre adiante. Não precisa rapidez, e sim prudência constante. Não anseie pelo amanhã, pois ele a Deus pertence. Mesmo que a vida se mostre estranha, a esperança sempre convence que devemos acreditar na providência divina e nas nossas ações meditar, corrigindo a nossa indisciplina, iluminando a nossa estrada com a luz da redenção, bons pensamentos nela adentrada e muito amor no coração. E como muito amor no coração, devemos também praticar a oração de São Francisco, quando diz que onde houver ódio, que eu levo amor, onde houver ofensa, que eu levo perdão, onde houver discórdia, que eu levo a união, e que possamos, meus irmãos queridos, seguir adiante, levando o Evangelho de Jesus nas nossas atitudes, e quando estivermos no momento de prova, num momento a ponto de perder a nossa paciência, a nossa fé, lembremos nosso Mestre Jesus, quando ele disse que bem-aventurados são os aflitos. Lembremos quando estivermos a ponto de perder a paciência, lembremos de nos perguntar o que é que o Cristo faria no meu lugar. E quando a gente coloca essas indagações, a gente segue amando e evangelizando com nossas atitudes. Muita paz a todos. Então, meus amigos, que maravilha de reflexões. Que o Mestre Divino sempre abençoe nossa querida Socorro Souza, para que ela continue iluminando outras mentes e corações com o seu discurso tão amoroso. E que nós também tenhamos a coragem, o bom ânimo, o otimismo para seguir adiante sempre. Que o Mestre Divino nos abençoe, nos ilumine, nos proteja e nos envolva sempre com a sua santa e divina paz. E convidamos já a todos para o nosso 5º dia do Seminário As Mulheres do Evangelho, que ocorre amanhã, quando nossa querida amiga Simone Macambira vai falar sobre Evódia e Sintique, as mulheres macedônias. Esperamos todos. Para finalizar, vamos fazer uma breve leitura da obra Vida Feliz, pelo Espírito Joana de Ângelis, psicografia de Divaldo Franco. Nunca percas a esperança. Haja o que houver, permanece confiando. Se tudo estiver contra, e o insucesso te ameaçar com desespero, ainda aí espera a divina ajuda. Somente nos acontece o que será de melhor para nós. A lei de Deus é de amor, e o amor tudo pode, tudo faz. Quando pensares que o socorro não te chegará em tempo, se continuares esperando, descobrirás alegre que ele te alcançou minutos antes do desastre. Quem se desespera já perdeu parte da luta que irá travar, avançando prejudicado. Mestre Divino, nós te agradecemos por essa oportunidade de mais uma vez reflexionar sobre o teu Evangelho, que nós possamos reunir a coragem, a força, o otimismo para seguir sempre adiante, permanecer esperançando ainda quando tudo nos leve a desesperar. Que Deus nos fortaleça, nos ilumine, nos envolva sempre com a sua santa e divina paz. Um grande abraço, meus amigos, e até amanhã, se Deus assim permitir.